Agora uma notícia muito triste. Um grave acidente matou mãe e dois filhos na BR-452, próximo a Itumbiara. As crianças tinham 9 meses e 2 anos. Segundo informações da Polícia Rodoviária Federal, o acidente aconteceu no começo da noite de ontem. A família, pai, mãe e 4 filhos, ia ali da zona rural de Bom Jesus para Itumbiara, quando em uma curva o veículo em que estavam invadiu a faixa contrária e bateu de frente uma picape. Na sequência, um caminhão de pequeno porte acabou batendo também no carro da família. O pai e as outras 2 crianças de 9 e 8 anos ficaram feridas e foram encaminhados para o hospital de Itumbiara. O motorista da picape sofreu ferimentos leves e o condutor do caminhão ficou ileso. A PRF informou ainda que o carro da família está com licenciamento vencido há 9 anos e que o condutor não era habilitado.